Mitrovica, a cidade dividida e símbolo do conflito étnico entre sérvios e albano-kosovares, pode conseguir uma solução brevemente. Na véspera da reabertura de negociações entre a Sérvia e o Kosovo, sob mediação da União Europeia, apenas sobre o norte da cidade, parece haver abertura para uma possível reunificação. Os habitantes de maioria sérvia recusam categoricamente a soberania do Kosovo adquirida em fevereiro de 2008 com a proclamação da independência. Isto vai ser sempre Sérvia e não vamos para mais lado nenhum. Não me importo com o que resolverem, vamos sobreviver aqui. Belgrado pede o reconhecimento e uma autonomia reforçada para os 50 mil sérvios do Kosovo, ou seja, dotá-la de poderes executivos com um governo próprio que inclua o controle da polícia e da justiça. Para Milan Ivanovic, presidente do Conselho Nacional Sérvio Autonomia, é ponto assente. Se quiserem forçar-nos a adotar outra solução, vamos formar uma associação de municípios sérvios na República da Sérvia, que ficará aberta também aos municípios sérvios do sul do Rio Ibar. A proposta sérvia, chamada Associação de Municípios Sérvios de Moscovo, reagrupa 10 municípios com maioria sérvia, 4 no norte e 6 no resto do Kosovo. Sábado, dia 30 de março, 2 mil albano-kosovares manifestaram-se contra um eventual acordo de autonomia aos sérvios em Bruxelas, o que abriria a via para uma anexação de facto do norte do Kosovo, segundo os ativistas. Na véspera, o primeiro-ministro do Kosovo, Hashim Thaçi, foi tranquilizar os albano-kosovares dos bairros do norte, Mitrovice. A Associação de Municípios Sérvios pode ser criada depois das eleições autárquicas, depois da eleição dos dirigentes, e então poderão integrar a associação, mas não vai ter um mandato legislativo ou executivo, nem governo alternativo. Mas para Ali Kadridj é impensável deixar o bairro Kroj i Vitakov no norte do Kosovo. Não tenho influência no futuro, não sou político. Não sei, mas digo-vos uma coisa: não me vou embora daqui, aconteça o que acontecer, não partirei. Para acabar com esta divisão artificialmente criada no tempo da União Soviética, enclaves onde se atenuavam as maiorias, a União Europeia estendeu a mão a Belgrado, que pretende iniciar as negociações para adesão em junho.